Bem-vindo, Sagitariano. Obrigado por ouvir sua leitura de 23 de julho de 2022 em seu canal de atração do Zodíaco, onde você saberá o que o futuro reserva, tanto em dinheiro, seus números de hoje, amor, saúde, trabalho e família. Então inscreva-se ao canal, para não perder nada. Neste ciclo, seu mundo emocional é fortalecido e sua intuição se aguça. Preste mais atenção às mensagens ocultas do seu corpo e você não terá dificuldades. Momentos de muito trabalho, responsabilidade e dinheiro estão chegando, portanto, vá se preparando agora e poderá fazer tudo com sucesso. Seu bairro está mudando, e a mudança é para melhor. Talvez vizinhos maravilhosos tenham se mudado, ou talvez você tenha acabado de abrir uma loja gourmet para a viagem. Tudo isso contribui para essa sensação de calor e comunidade em sua cidade. Você passa boa parte do dia com seus vizinhos, faz recados na cidade e os encontra onde quer que vá. Nada nem ninguém pode resistir a você e você surpreende mais de um por brilhar na sociedade e deslumbrar seus interlocutores conquistados pelo seu charme. Não tente o diabo ou sua confiança pode enfrentar a adversidade. Você não pega moscas com vinagre, não faz amigos julgando. É hora de relaxar um pouco e aprender os benefícios do descuido, mas acima de tudo, da benevolência. Neste sábado, o sol sai de Câncer e entra em Leão. Lembre-se de desejar aos seus entes queridos um feliz aniversário com este sinal. Você quer desenvolver seus relacionamentos, viver momentos fortes na companhia de parceiros que atendam às suas expectativas. Você tem muitos ativos para alcançar seus objetivos, mas deve começar acreditando nele. Você sentirá o desejo de estudar, expandir seus horizontes espirituais e enriquecer seu conhecimento e experiência. Você construirá uma base sólida para o seu futuro. Antes de atingir os objetivos que se propõe a perseguir, você terá dificuldade em tomar decisões e precisará de apoio e orientação. Alguém muito importante para você estará ao seu lado e o ajudará a tomar as decisões certas. Haverá desenvolvimentos em sua vida que o ajudarão a crescer e adquirir mais experiência. Você refletirá sobre seu passado e se arrependerá de algumas das decisões que tomou. Você resolverá fazer tudo o que estiver ao seu alcance para reverter uma situação negativa e, de fato, conseguirá fazê-lo. Sua incapacidade de controlar sua impulsividade está fazendo com que você tome decisões relacionadas à carreira sem ter pensado nas coisas. A carta de temperança invertida indica que você atualmente tem uma tendência à intemperança. Você é propenso a agir sem considerar as consequências de suas ações e a fazer coisas das quais se arrependerá mais tarde. Tenha em mente que este é um período de transição em sua vida e está testando você. Você terá que abandonar seus maus hábitos e exercitar o autocontrole para poder começar de novo. Você vai se sentir como uma criança abençoada pelo universo hoje, doce Sagitário, pois Mercúrio e Júpiter conspiram para trazer bênçãos ao seu caminho. A comunicação será fundamental quando se trata de manifestar seus objetivos agora, então não tenha medo de pedir o que deseja, tanto em voz alta quanto com sussurros suaves para o outro lado. A meditação pode ser particularmente útil quando se trata de ver o caminho à frente, e seu poder superior estará ansioso para guiá-lo em sua jornada. Lembre-se de reservar algum tempo para o amor e o autocuidado mais tarde hoje à noite, enquanto a Lua continua sua jornada por Gêmeos. Os trânsitos de hoje animam sua perspectiva, querido Sagitário, com seu regente, Júpiter, em ótima forma. É uma energia fantástica para apresentar ou compartilhar ideias, expressar-se e ter uma boa noção das tendências futuras. Fazer planos de longo prazo pode ser bem sucedido e agradável. Você está desejando mais da vida em um nível mental do que normalmente deseja e gravita em torno de ideias, projetos e situações que preenchem essa necessidade e enriquecem seu ponto de vista. É também um bom momento para resolver problemas e conversar sobre as coisas. Um relacionamento pode se expandir à medida que você compartilha suas ideias. Na verdade, uma excelente energia está com você para atrair amor e amizade para a sua vida por meio de interesses intelectuais compartilhados e suas próprias visões e perspectivas únicas. Agora vamos contar como vai ser com dinheiro e sorte, mas primeiro lembre-se de nos dar um like, se inscrever no canal e ativar as notificações. Isso nos ajuda muito e para que você nunca perca sua leitura diária. Dinheiro e sorte. Você recebe dinheiro no melhor momento e verá que seu signo de Sagitário possui uma espécie de imã para atrair fortuna e prosperidade. Todos ficarão surpresos com suas conquistas econômicas.
Hoje o ar está carregado de uma ternura que lhe parecerá muito confortável. Concentre suas emoções e deixe espaço para o amor entrar. Você pode ter problemas para se decidir sobre assuntos amorosos. É melhor se estabilizar antes de dedicar seus esforços para se conectar intimamente com outra pessoa. A lua se alinha com o sol. Os introvertidos nativos, portanto, têm todo o interesse em sair de sua bolha. Ao se abrir para os outros, é provável que você consiga um emprego ou uma promoção. Nos negócios, é urgente afirmar nossos desejos e recusar que você dite sua conduta. Querer se concentrar demais em sua família deixou sua carreira para trás. Resultado: agora você se encontra trancado em um posto sem futuro, puramente comida. Uma oportunidade mais interessante está surgindo para todos que sabem como aproveitá-la. Nossos concorrentes tentarão te sobrecarregar. Mas seu espírito feroz e confiante o deixará invicto. Hora de parar de ser educado com eles e não deixá-los tirar vantagem indevida. Você pode receber alguma riqueza inesperada que estava sendo adiada há muito tempo. Números da sorte. Seus números da sorte para 23 de julho são 33, 10, 12, 48, 2, 16. Amor diário. O otimismo que você irradia será a chave para ajudá-lo a superar uma situação tensa que pode ter surgido recentemente no centro da discussão de um casal. Publicidade. Com seu entusiasmo e espontaneidade, você poderá deixar de lado as tensões sentimentais e poderá desfrutar de uma noite cheia de paixão. Você será invadido pelo seu lado romântico. Você tem o espírito de um poeta, então tentará seduzir alguém com suas palavras. Você vai inventar frases encantadoras e elogios peculiares. Você lançará um feitiço sobre essa pessoa. Ou você vai se divertir escrevendo um e-mail carinhoso ou uma carta apaixonada. Você sentirá a necessidade de expressar seus sentimentos por alguém. Essa pessoa com certeza já conquistou seu coração. Por que usar a internet para encontrar o amor? Que ideia! A frieza do teclado nunca pode substituir o calor de um primeiro olhar trocado. No entanto, muitos exemplos ao seu redor mostram que existe a probabilidade de conhecer alguém bom. Então, deixe de lado seus preconceitos e abra sua antena para a chegada do Cupido 2.0. Um pouco ruim no tiro com arco, ele abandonou a ideia de flechas em favor de ondas Wi-Fi. Desta vez, todos os esforços dele se conectarão ao seu signo. Hoje é um grande dia para sexo, amor e torção, Sagitário. Sentindo-se brincalhão. Ah, você vai ser! Na verdade, você pode sentir seus lombos queimando com vingança, apenas implorando por liberação desde o momento em que acorda. Essa atitude feroz é onde você voa, ansioso para conquistar, submeter ou atravessar a linha entre o perigo e a sedução. Mercúrio mental coloca suas botas de couro e salto alto em sua oitava casa solar do sexo, lançando um flerte para Júpiter, o planeta da expansão, gritando gemidos de sua quinta casa solar. Ir grande ou ir para casa? Ir mais fundo ou ir sozinho? Você é quem está escolhendo. No trabalho. Há boas notícias para você se neste momento você espera resultados das negociações trabalhistas, porque as perspectivas de emprego são muito altas, especialmente à medida que o novo ciclo lunar se desenvolve. Você sentirá a necessidade de estar em dois lugares ao mesmo tempo. É uma situação difícil, pois para cumprir suas obrigações com uma pessoa, você deve relegar sua promessa a outra. Você tem uma consciência muito elevada por natureza, e tais conflitos o deixam desesperado. Tente usar a praticidade. Existe uma maneira de delegar algumas de suas responsabilidades. Você verá que, ao pedir ajuda, a solução será imediatamente apresentada a você. Você não estará desempregado hoje. Você quer progredir, elevar suas aspirações e alcançá-las o mais rápido possível. Esse dinamismo leva você, hora a hora, ao sucesso, ao reconhecimento ou ao prazer de um trabalho bem feito. Você pode aproveitar este dia para tentar entender uma dificuldade financeira que há muito envergonha. Você poderá reformular seus objetivos, uma atualização permitirá que você seja ainda mais preciso em sua gestão para o futuro. Você está se sentindo animado e pronto para ir, Sagitário. O calor do trígono entre Mercúrio em Leão e Júpiter em Áries estimula seu desejo de expandir suas atividades criativas. Mercúrio está pronto para aprender algo novo, enquanto Júpiter é ambicioso,
avançando com seus projetos de paixão. Juntos, este emocionante trígono pode ajudá-lo a dar passos notáveis com suas ideias, desafiando-se a abraçar novas experiências para progredir com suas visões e talentos profissionais. Então, a melhor maneira de honrar essa energia é dizendo sim a todas as possibilidades de continuar sua jornada profissional. Saúde. Você tem um bom poder regenerativo em seu corpo, mas deve ajudar seu corpo e não introduzir substâncias tóxicas em seu sistema, porque agora você está muito sensível. Ai! Hoje um dia de muitas emoções espera por você. As energias planetárias preveem conflitos de sobra. Fique fora de tudo e não se envolva em discussões. Durante o dia você gostaria de ficar sozinho e à noite gostaria de ficar em casa ou ir ao cinema. Não se preocupe, todos se sentirão melhor amanhã. Ao contrário de alguns dias, você mantém um olho afiado e uma mente consistente. Seu formulário mantém seu desempenho ao longo do dia. Seu signo, protegido pelas estrelas, escapa de micróbios e bactérias. No entanto, os planetas não intervêm para protegê-lo dos pequenos acidentes da vida, queimaduras, cortes, escoriações, etc. Cabe a você estar atento aos ferimentos e ser extremamente vigilante. Mantenha o curso e mantenha esse relógio até o pôr do sol e você ficará bem. Você pode ter que ir para exames de saúde extensivos hoje. Você pode ter um susto de saúde, mas acabará por ser um alarme falso. Mas você precisa tratar isso como um aviso e trazer algumas mudanças muito necessárias em sua dieta e estilo de vida. A precaução adequada nesta fase pode ajudá-lo a evitar grandes problemas de saúde que, de outra forma, podem se desenvolver. Família e amigos. Sob a influência de Netuno, você é atormentado e isso se mostra em seus relacionamentos com os outros. Não se cale, saia da sua toca e vá descobrir o mundo. Um passeio em família, uma bebida com alguns colegas ou um cinema romântico farão o maior bem. Aproveite também para ouvir seus entes queridos e ouvir os conselhos que eles lhe darão. Eles o conhecem bem o suficiente para saber quando é necessário dar um impulso. Você tem admirado alguém profundamente desde muito tempo. Mas poucos incidentes podem fazer você se arrepender de desperdiçar seu tempo com eles. A paixão pela qual você quer se apaixonar não é digna de atenção e cuidado. Mude para alguém melhor e incrível. Você merece alguém que te faça ansiar pelo amanhã e tenha um alto nível mental. Adoramos que você chegue a esta parte do vídeo. Não se esqueça de se inscrever, curtir e deixar seus comentários. No Zodiac Attraction nós sempre os lemos e até amanhã. Tenha um bom dia.